Pessoal, um aviso muito importante sobre esse Pen Responde. Essa edição Tricampeões é um oferecimento da JBL, que vocês já sabem que nos apoiam porque eles nos deram esses fones incrivelmente lindos. Curtam o Pen Responde e obrigado, JBL. Olá, sejam bem-vindos a mais um Pen Responde! Mas que é isso? Tão triste, essa edição é mais que especial. São os tricampeões do CBLOL. Vamos fazer um E mais animado. Olá, sejam bem-vindos a mais um Pen Responde! Bem, porque essa edição é mais do que especial. Acabamos de ser campeões contra tudo e contra todos. Estão felizes, imagino eu. Eu tô É, um feliz. pouco. É, muito bem. A primeira pergunta desse responde legal demais vai para o Kaká. É uma pergunta difícil, cara. Ai, meu Deus. Ela é uma pergunta que pede um discurso aqui no final. Então vou começar. Do Penseide. Como é o sentimento de você, um novato na elite, ganhar o CBLOL e ir para a Islândia? Qual o impacto social que isso traz para a comunidade negra? Nos dê um discurso. Podemos hypar a PEN? Caraca, começar o Pen pode com uma pergunta dessa. Cara, Já acordou já, discurso, né? discurso. A sensação é incrível de, tipo, sensação de dever cumprido, que a gente ralou pra caramba esse split pra treinar, pra tentar consertar nossos erros, e quando a gente vê os resultados vindo, é uma sensação muito boa que dá. Quanto à comunidade negra, eu acho que é bem bacana. A gente tinha eu e o FNB nessa final, então a gente tá representando, a gente tá mostrando que é possível, que tem como. Eu acho que é um bagulho que tem muito valor, tá ligado? Pergunta para o BRTT do Daniel com D. Muito bom, que Ah, por causa da Carol com K, provavelmente. Qual a sensação de fazer mais um risco na cara? Tem o mesmo sentimento ou virou rotina já? Acho que. Ah, tem o mesmo sentimento, sim, mas acho que essa teve um gostinho diferente. Foi. Acho que pelo momento e tal que a gente tem passado, pelo tanto tempo que a PEN também estava esperando por esse título, sei lá, eu sinto que essa final foi uma das mais importantes, assim, que eu ganhei. Sei lá, mano. Tô muito feliz mesmo e eu acho que esse risco aí vai ser até maior na cara, mano. É, teve o quase no ano passado também, né? Pergunta para o Tinons, do Cutthroat. Aquele Vel'Koz lá na final teve influência do Pen Responde, igual teve a Lilia do Carioca? Eu acho que tem alguma magia por trás do Pen Responde aqui, não sei. Vamos passar info pro Kami, o Kami inventa a pergunta dos piques, porque não é possível. Graças. A gente tinha usado uma ou duas vezes em treino, assim, era uma situação bem específica, e lá na hora do jogo contra a comp dos caras era uma situação boa. Mas matchup contra Azir também é bem clássico esse matchup, Azir contra Vel'Koz. E acabou que foi o momento certo ali, uma comp boa, junto com o tanque quente e tal, e encaixou muito bem. Os caras veem o Pen Responde, acham que o boneco é ruim e aí esquecem do boneco. Eu tenho certeza que os times veem o Pen É, Responde, pro time adversário, o Pen Responde é meme. Só que pra gente, mal sabe eles que é, tipo. Magia Acham que por é trás. brincadeira. A arma Acham que secreta. informações, né? Pergunta para todos. Vamos começar pelo topside e vamos descendo. Do Penguins, qual adversário vocês sentem ser o mais difícil do nosso grupo no MSI? Eu acho que a PSG. Eu acho que a Mad Lions também é um time muito forte. A Mad Lions e a PSG são times muito fortes, mas na minha visão a PSG tá um pouquinho na frente ali. Eu concordo com o robô. Acho. E ele joga de um jeito diferente também. Acho que deve ser mais difícil você conseguir ler a PSG do que a Mad Lions. A Mad Lions acho que ele joga um pouquinho mais metódico, dá tipo, pra você ter uma ideia de como ele joga. Então, por isso que eu acho que a PSG é mais difícil. É, Mad Lions parece um pouco com a força, assim, se você for parar pra pensar, tá ligado? Tipo, dá pra você entrar na partida já imaginando como eles vão jogar e tal, os jogos, os primeiros 15 minutos, então. Eu não assisti muito jogos da PSG esse split, mas o que eu vi no Mundial passado, os caras eram doidão. Lucy, which team in your group on MSI do you think is the hardest to go against? I have no idea. Pergunta para o Carioca e o Tim do Shoujo Suffer. Qual foi o sentimento daquele abraço entre o Carioca, o Tim e o John Rey após a vitória? Oh. Oh. Qual foi o sentimento, Tim? Você que veio me abraçar. Vitória. Feliz. Sai pulando aqui. Acho que, tipo, o nosso maior diferencial esse split agora foi que, tipo, a gente tava confiando muito nos outros, tipo, jogadores, staff. E quando eu falava um bagulho meio coisa, mas tipo, quando eu abracei eles ali foi porque, tipo, eram meus aliados, tá ligado? Os caras que tava comigo, os caras que ajudou a ganhar. E é isso. Oh. Meu cara é brabo mesmo, velho. Dava pra ver, assim, assistindo de fora, que o time tava muito mais tímido que antes. Foi uma conquista nossa, tá ligado? Do time todo. Pergunta para o Tim, do Luan Pereira.
Desde o início da sua jornada na Pen Gaming, você foi muito cobrado pelos torcedores do time, muito pela sua posição em geral. Haja que tirou um peso das costas, representando em seu nome, o time e sua história com uma final feita com tanta excelência e dedicação? Com certeza. Tudo que aconteceu nesses últimos tempos, desde eu ter ganhado um CBLOL faz 6 anos... Tudo isso, o jeito que foi a última final também, tudo isso estava um grande peso nas minhas costas, sim, eu sabia da minha responsabilidade. Agora, com certeza deu um alívio, deu um certo alívio, sim, depois de ganhar aquele último jogo. Nossa, agora, do ponto de vista de telespectador, não tem coisa melhor do que ver os haters ficando quietinhos no Twitter quando vocês estão ganhando. É uma coisa, é um fenômeno que acontece. Enquanto a gente tá perdendo, todo mundo falando. Perde um jogo, vai até pro Trend Topics, olha lá o nome do cara. Aí, caralho, começa a ganhar. E tem uma galerinha torcendo contra, né? É porque eu acho que ou você é PEN ou você é anti-PEN, mano. E aparece aí, ex-pro player, né? Jogador que tá fora do playoff, falando de build, nunca chegou na final, meu Deus. Tá, é gente de academy pedindo pra aposentar, é uma loucura. Pergunta do Yuri pra todo mundo: vocês estão ansiosos pra jogar contra a LEC? Sentem que podem se impor nesse grupo de vocês da MSI? Eu tô ansioso porque é o Armutão! Armutão! Eu acho que não vai dar pra nós não, mano. O Armutão não tem que como. Isso, é, tipo, que isso, tio? O Armutão não ganha não, velho. É o Armutão, pô. Pelo amor de Deus. E temos o Hobbs, né? O Hobbs estava no Trending Topics também. Coisa linda. Pô, claro que todos os times são difíceis, a Mad Lions ganhou a LEC, mas acho que dos três, acho que eles seriam o menos difícil. Então, acho que tem uma chance, ele tem a esperança. Lucy, are you excited to play against LEC? Yep. Kind of. You think you can win? Of course. Pergunta para o Kakado, Tinonzis Religião. Carioca, qual foi a sensação de quando você recebeu a proposta da PEN? Imaginaria que seria essa energia toda da torcida e que seria campeão do CBLOL pela primeira vez na PEN? Mano, falar a verdade, foi inesperado, velho. Porque, tipo, eu não tava num momento muito bom. Eu não tava tendo tanto destaque assim. E quando eu recebi a proposta, eu fiquei meio caraca, tá ligado? Foi uma oportunidade. Acho que eu precisava desse momento na minha carreira que eu pudesse, tipo, mostrar mais jogo. A torcida da PEN, tipo, desde o começo... Começo não, porque eles não sabia como que eu jogava, porque eu nunca tinha mostrado, mas logo no comecinho eles começaram a me apoiar, me acolher, e foi bastante legal a recepção que eles deram pra mim. Ô, boa, pergunta do Lucas Alves. Eu não sei ler isso aqui direito, desculpa. Tu vai mandar um iririri na cara dos outros? Iririri não, cara! Iririri! Como é que faz? Iririri! Meu Deus, cara, não é possível. É iririri? É! Eu vou, mano, já tô preparado, já armutão. Lá vai ser stage, né? Provavelmente, eu imagino eu. Aí se for de frente, vou estar de frente pro Armutão. Aí ele vai pegar aquele Kong dele, aquele Nar. Aí se eu matar ele, já vai tomar a cara e vai entrar em choque. O bagulho vai ser doido. Agora aprendi como faz. Faz isso não, mano. Ah, essa aqui é interessante. Pergunta pra todos do Sou Mono Amumu Tank. Primeiramente, parabéns pela vitória. Todo mundo tá muito feliz com isso. Pergunta para todos. Com o MSI na Islândia e a fase de entrada extinta, como é a sensação de ser o primeiro time brasileiro de LoL numa fase de grupos e uma competição mundial do jogo? Pra mim é a mesma coisa. Pra mim só então, vai significar algo se a gente passar dessa fase aí. Uma questão acho que com certeza tá um pouco mais difícil, né? Tá bem mais difícil, mas... É a vida. É que entrar pra história tem que ganhar, falei, Cami. E aí, pelo amor de Deus, aí param de falar da PEN 2015. vamos fazer... A gente só pode ser batido em 2015 pela PEN. Pela PEN, exatamente. Tem que ser a performance da PEN de novo, então vamos lá. Ganhar dessa galera aí. Pergunta para o BRTT do Ilkias Castro. Como você se sente sendo o único jogador a estar presente nos 3 títulos da PEN? E o que dizer porque se falam que você vai se aposentar? Parabéns pelo título. Sei lá, eu devo ter algum diferencial aí, né, velho? Não sei, mano. Eu acho que é sorte, acho que é coincidência. É igual o robô. O TT é muito sortudo, mano. O cara tem 6 títulos, velho. Tipo, sempre que eu venho pra cá, o time tá com uma line forte, né? Eu vou fazer o quê, mano? Acontece essas paradas aí. Qual foi a outra pergunta mesmo? O que você diz pros que falam que você vai se aposentar? Os que estão te forçando a se aposentar já no Twitter? Não digo nada, a gente só mostra os títulos aí, né? Tatuagem e tal. Não precisa falar muita coisa, não. Esse PEN Responde, nós temos uma pergunta especial. Eu nem sei qual é essa pergunta, mas a gente vai ouvir juntos. Vamos lá, pode rodar, produção. Dale, rapaziada.
tranquilão. Cara, primeiramente, queria parabenizar os senhores aí por esse CBLOL, gente, brabo demais mesmo. Cara, gritei, meu Deus do céu, como que eu gritei, brother. Tô aqui pra fazer uma perguntinha, cara. Queria saber, na moral, vocês estão com um mental preparado pra esse MSI, brother. Eu acredito de verdade que essa lineup é a com mais força de vontade, vontade de ganhar, que a gente já vai ter enviado, mano. Eu queria desejar boa sorte novo aí, parabéns. Pros campeões, porra, bravo demais. E boa sorte, senhores. Bebam água, se cuidem. Valeu. Ah, Juqueira, o mental depende de você também, cara. Tu não é, o psicólogo, pô. É. Caralho, a gente vai depender de tu, mano. Já prepara as malas aí. Bora que bora, que o bagulho vai ficar sincero, velho. Vocês são preparados mentalmente pro frio da Islândia? Mano, então, eu acho que eu tô, mas vai chegar na hora, vai ser tão frio. Que eu não sei, tá ligado? Vai congelar a cara, vai ser osso. O problema é se lá ventar. Quando vento, quando tá frio assim, vento é osso, mano. Ué, o país é literalmente um gelo, mas claro que venta. Deus só aí. Tapar o ouvido e o pescoço. Acabou. A orelha e o pescoço. Nariz. Tem que tampar. Não tem como. Robô, pergunta do Miguel Vasco. Por que fazer quebra-passos para a Irelia, sendo que na Vorax tinham 3 tanques? Ruptor de vida não seria uma escolha melhor? Não, aquele jogo de Irelia, basicamente, eu ia precisar tentar atrapalhar o máximo possível o jogo da Orianna, principalmente, da Kai'Sa. E o quebra-passo facilita bastante. Às vezes eu consigo sair de um ultimate da Orianna, por exemplo, por conta disso, desviar de alguma skill, chegar mais perto dela dando slow, já forçando o flash dela mais rápido. Ou me posicionando pra conseguir um ultimate melhor. Então, em geral, o quebra-passo é um item muito bom pra causar um perigo no carry inimigo. Porque se eu não tiver esse dashzinho, ele fica um pouco mais tranquilo pra jogar contra o Mirelia, ele sabe a range do flash e tal, e com quebra-passo é um pouquinho maior, então ele tem um pouco mais de dificuldade. E eu não ia precisar matar a frontline deles, a gente tinha uma Jinx e uma Seraphine, que eles davam conta aí do recado, e se eu ganhasse tempo ali no Orianna já era o suficiente, então ele não precisava matar os tanques, não. Lucy, we have a question for you. It's a two-part question. First one is, do you have any message to your fans? Just keep cheering for us in MSI. And do you have any message to your haters? I think I care about them. É muito sincero isso, né? Seriously. Muito bem, pergunta para todos do Cleiton Patrick. Se vocês tivessem que montar um top 3 séries mais difíceis que vocês enfrentaram nesses playoffs, qual seria? Quais adversários surpreenderam vocês positiva e negativamente nessas séries? Ah, parabéns pelo campeonato, estou orgulhoso e obrigado. Eu acho que o mais difícil foi a Loud, né? Colocaria Loud, Flamengo e... Acho que é isso aí de todo mundo, mano. É. Loud, Flamengo e Vorax. Eu acho que o Flamengo e a Vorax me surpreenderam negativamente. Eu acho que apesar do placar ter sido 3-2 contra o Flamengo, eu acho que eles não jogaram muito bem a série. Acho que a gente podia ter saído com uma vitória mais tranquila. E a Vorax, tipo, pelo todo o hype que eles tinham, pelo que eles tinham demonstrado também no campeonato, acho que eles jogaram meio abaixo, principalmente nos últimos jogos ali, nos últimos 2 jogos. E a Loud me surpreendeu positivamente. Eu não tava esperando que fosse tão difícil quanto foi. É, o time que eu esperava mais ali, eu acho que era mais a Vorax. Eles estavam vindo muito bem e tava todo mundo falando e tal. Agora o Flamengo já tava vindo mal já. A Loud até que surpreendeu um pouquinho. Tá bom, Carioca, a gente vai ter que perguntar o que aconteceu no Arauto ali. Mano, em minha defesa eu dei o lixo e saí de perto. Eu nem tava perto quando o Arauto... Quando o Kaká finalizou o Arauto, tava longe. Aí passou uns, sei lá, uns 2-3 mil aí o Kaká. Ô, bô. Mó triste, eu. Oi. Esquecemos de pegar o Arauto, mano. Ainda botou pra você a responsa? Não, é nossa, né? Também não vi, foi culpa dos dois. Aí eu, não, tá suave, a gente ganha sem o Arauto, não tem problema não. Tava socando o Jace já, tava suave. Deu uma atrasada no jogo? Deu, mas não tem problema, acontece, né? A gente tinha visto um dia antes. Mas quando eu percebi que eu tinha esquecido, eu falei, mano, meu Deus, o que que eu falo agora? Eu falei, mano, esquecemos o Arauto, robô. Jogou pro robô. Aí tava lá comigo, pô. Pergunta para todos, mas eu acho que é mais pro robô aqui, do Luau Penzete. Durante os picks e bans do jogo 1, por que deixaram o Nar passar? Ó, o cara veio com uma vibe de coach aqui. A Vorax tinha banido Irelia, Tristana e Sylax, que eram counters do Nar. Não seria melhor banir o Nar, mesmo sabendo do histórico de Renekton do FNB? By the way, parabéns pela vitória. Cara, o Renekton tava aberto também, se eu banisse Nar ia tirar um champion meu, e Nar um champion meu também, então a gente achou que a gente conseguiria jogar com outros campeões, a gente tentou a Karma. Não deu certo e depois todos os outros jogos da série tiveram o Nar. Acho que o Nar é um campeão que ele é muito forte no meta atual, ele luta bem, ele tem uma lane phase forte, é fácil jogar com ele, é fácil deixar ele solo, então ele é um campeão bem completo, acho que ele é um ótimo blind pick. Todos os top laners aí do Mundial, todos estão jogando de Nar, então é um campeão bem forte, mas
não é um campeão impossível de se jogar contra, não é um campeão completamente broken. É um campeão forte que dá pra jogar contra. A gente tentou jogar no primeiro jogo e não deu certo, picamos no segundo e deu certo. É isso. Já que a gente tá falando com você, o Mike quer saber por que, que o Kled não aparece no competitivo e se a ult dele não seria muito boa pra composições de engage. Cara, Kled, ele é um campeão que ele... Não uma janela, ele precisa ter um cover muito bom, porque ele é um campeão que, pra ele ganhar a fase de rodas, ele precisa ficar dando all-in. E é uma coisa que os jogadores da top lane sabem, que é um campeão que ele precisa dar win e ele também não escala tão bem. Ele é muito forte ali até o segundo item, mais ou menos, depois ele começa a dar uma caída. E a ultimate dele é bem difícil de acertar, parece que é fácil, mas em geral no competitivo você vai usar mais pra uma rotação, alguma coisa assim. Pra você dar um engage mesmo, é bem difícil outro time tomar. Normalmente eles têm esse suporte frontline, Leona, Alistar, então eles vão tankar a ultimate, já vão parar ali todo o follow-up que o Kled teria na ult. Às vezes também você pode se pôr numa posição difícil. Então ele é um campeão que ele é... Acho que dá pra ele ser jogado, porque ele dá bastante dano, principalmente no early mid game ali, mas por ele não escalar tão bem, não ter uma teamfight tão forte, não ter um CC muito claro no carry inimigo, por exemplo, uma Jinx bate de muito longe, o Kled não consegue chegar nela fácil. Ele é um campeão vulnerável, porque ele precisa ficar dando a win pra ele ser forte. Acho que por conta disso ele não aparece tanto, mas claro, se ele aparecer e pegar uma vantagem ali, é bem difícil de lidar, porque é um campeão que dá um snowball gigante, é como se fosse uma Riven, mais ou menos, um Exaust também acaba com ele ali nas lutas, então é um campeão bem arriscado. Não tem como parar o ult dele, né, tipo, você ultou, você só vai. Só tankando. Não, você mesmo, não. Kled. Não, é, tipo, né? Se eu ultar e meu time não seguir, eu morri, entendeu? Porque você não volta. Carioca, qual é a sensação do seu primeiro título? Pergunta do Giovanni. O pessoal quer saber como é que você tá se sentindo. tô me sentindo feliz, mano. Ainda mais, tipo, depois do último split, que foi quase. Ficou um gostinho ruim ali, que a gente podia ter feito uma final melhor. Mas a gente acabou fazendo nessa, né? E eu acho que tudo na vida, tipo, acontece por um motivo. E a gente ter perdido aquela final foi... pra ganhar essa e, tipo, o time voltar mais forte, mais amadurecido. Eu tô bem feliz de ter ganho. Muito bem, para finalizarmos esse PEN Responde, mais do que especial, eu não sei se eu vou ver vocês na semana que vem, se eu não vir vocês já tô com saudades, sei que vocês estão felizes, porque vocês vão se livrar. Pergunta do PNG Yarix: quais são as expectativas a partir de agora? Sabemos que o MSI é diferente, vamos pegar adversários de outras regiões, como vocês pretendem lidar com isso? Pergunta, vamos começar lá de cima do robô, mas quem quiser intervir aí pode falar. Cara, eu tô bem confiante, a gente já conversou, a gente tem 4 jogadores aí que já tiveram essa bagagem internacional, então a gente sabe o que... Dá uma tiltada, né? Acho que o Kami também tá ligado, que quando você vai pra fora, principalmente no começo, é bem difícil. Então, já conversar disso por agora já é uma coisa, na minha opinião, muito boa. A gente já vai estar se preparando pra não brigar mesmo, porque na minha visão, os times que vão, eles sempre acabam brigando bastante. E isso atrapalha muito o desempenho. E acho que a gente já tá com a cabeça bem no lugar. A gente também, a Luciana, tá acompanhando a gente pra dar tudo certo. Pra gente não brigar, e acho que se a gente conseguir impor nosso jogo e principalmente não brigar, né? Acho que tem tudo aí pra fazer uma história aí, né? A gente tá com o queijo e a faca na mão, é isso o ditado? Queijo e a faca na mão pra fazer história? É a faca e o queijo, mas acho que faca dá na mesma. Faca e o queijo na mão. Mas se a gente conseguir impor nosso jogo e nos mantermos tranquilos ali, principalmente pelo comecinho, não brigar, sempre buscar a evolução, acho que a gente tem tudo aí pra fazer uma história aí, quem sabe. O robô falou tudo aí. Que isso, cara? Precisa falar ainda? Tô cercado de jogadores que têm experiência e eu tô indo com muita vontade e confiança também, então... Eu acho que tem como sim a gente trazer bons resultados e eu tenho certeza que todo mundo quer muito isso, então a gente vai se empenhar ao máximo. Pra deixar a galera tranquila. Como vocês já falaram aí, tanto de experiência, a gente já tem um monte de experiência, né? Então, galera... Vamos subir de leve agora. A gente não tá indo pra pegar experiência, tá? Então, pode ficar tranquilo. Ai, gente, muito bem, esse foi o PEN Responde. Te trolando. Responde do tricampeonato. Esperamos que vocês tenham gostado. Não esqueçam de deixar o like, compartilhar, ativar o sininho, torcer por essa performance incrível que eu tenho certeza que vai ser maravilhosa no MSI. E nós nos vemos no próximo PEN Responde. Eu não sei se vai ser na semana que vem, não sei se quando vai ser, mas a gente vai se ver em algum momento. Tchau, galera.